O Medo. Autor Monteiro Lobato. Ilustrações Fabiana Salomão. O Saci resolveu mostrar os segredos da mata para o Pedrinho. Nesta história de Monteiro Lobato, extraída do livro O Saci, o neto de Dona Benta descobre o que acontece quando a noite chega e as corujas e os morcegos saem de suas tocas. Também conhece o Curupira e ouve as histórias sobre o Jurupari, o Boitatá e outros monstros que habitam a floresta. A floresta tinha uma vida noturna tão intensa quanto a vida diurna. Entre os homens, tudo para durante certa parte da noite. Mas na floresta, a vida continua, porque uns seres dormem de dia e vivem de noite, e outros dormem de noite e vivem de dia. Assim que os sabiás, sanhaços e tico-ticos se recolhem aos seus pousos ou ninhos, começam a sair das tocas as corujas e morcegos. E as borboletas e mariposas noturnas vêm substituir as borboletas e mariposas diurnas, que adormecem logo que chega a noite. E as caças medrosas, tão perseguidas pelos homens, saem de noite a pastar e beber água nos rios. E os vagalumes, que de dia não deixam os lugares escurinhos, começam a piscar por toda parte com suas lanterninhas. Esses eu sei, disse o menino. A vida desses animais eu conheço mais ou menos. O que me interessa agora é a vida dos tais entes das trevas. Como disse Anastácia, os misteriosos, os que uns dizem que existem e outros juram que não existem. Compreendo, disse o Saci. Você se refere aos chamados duendes, monstros, gnomos? E assim, o Saci começou a contar histórias a Pedrinho. Oh, eu já tive um pesadelo, disse o menino. Lembro-me muito bem, eu ia caindo num buraco enorme. Quis gritar por vovó, mas foi inútil. E Saci falou, pois é, era o Jurupari que estava apertando a sua cabeça. O divertimento dele é esse, anda de casa em casa, provocando pesadelos, nos que encontra dormindo. Neste momento, um ruído entre as folhas chamou a atenção de ambos. Psss, fez o Saci, atenção, alguma coisa está vindo. Ficaram os dois imóveis. O coração de Pedrinho batia apressado. Curupira, sussurrou o Saci, quando um vulto apareceu. Veja, tem cabelos e pés virados para trás. Parece um menino peludo, murmurou Pedrinho. É isso mesmo. É um menino peludo que toma conta da caça nas florestas. Só admite que os caçadores caçem para comer. Mas o Curupira, com os pés voltados para trás, não se demorou muito por ali. Descobriu um rastro de paca e lá se foi, com certeza para ver como ia passando em sua toca. Que horas serão? Perguntou o menino. O Saci respondeu que faltava pouco para meia-noite. Como você sabe? Por aquela flor, respondeu o Saci, indicando uma flor que não estava de toda aberta. É o meu relógio aqui. Só abre completamente à meia-noite. Eu ouço falar na Iara e no Boitatá. Será que poderei ver um deles hoje? Perguntou Pedrinho. A Iara pode, respondeu Saci, porque há uma que mora por aqui, em certo ponto do rio. Mas o Boitatá não. Só existe lá pelo sul. Pois o Boitatá é um monstro muito interessante. Quase que só tem olhos, uns olhos enormes de fogo. De noite vê tudo, de dia não enxerga nada, tal qual as corujas. Dizem que às vezes toma forma de cobra, com aqueles grandes olhos em lugar de cabeça. Uma cobra de fogo que persegue os gaúchos que andam à noite de cavalo. Neste ponto da prosa, a flor que servia de relógio abriu-se toda. É hora! Exclamou o Saci. Estamos justamente no meio da noite. Apesar de valente, Pedrinho não deixou de sentir um certo arrepio pelo corpo. Pela primeira vez na vida em que ia passar uma noite inteira na mata. E não seria uma noite comum, pelo que dizia o Saci.
Não se arreceie de coisa alguma. Deixe tudo por minha conta. Que nada de mal há de acontecer, disse o Saci, correndo os olhos em redor como quem procura alguma coisa. Venha comigo. Há ali uma peroba minha conhecida, onde encontraremos os melhores dos refúgios. Muito bem, disse o menino, mas só quero saber como poderei enxergar qualquer coisa de noite dentro dessa floresta que de dia é tão escura. Para tudo há remédio, foi a resposta do Saci. Espalharei pelas árvores vizinhas centenas de lanternas vivas, de modo que você enxergará como se fosse dia. Mas antes é preciso que coma estas 7 frutinhas vermelhas, concluiu, apresentando ao menino um punhado de frutinhas do tamanho de amoras bravas. E assim passaram a noite, contando lendas e histórias até o amanhecer.